Fala pessoal, de volta com o Semicast. Ricardo, como é que você tá? Tudo em paz, Carlinhos. Ricardo, hoje vamos fazer um programa especial, Ricardo. Semana da eleição. A gente tá trazendo dois especialistas já aqui, professor Marcelo, Lininho, cada um dentro da sua área, professor Marcelo mais na área acadêmica, cálculo, e o Lininho nos bastidores políticos. A gente vai. Sabe tudo. A gente vai. É impressionante, né? Essa turma, eles se infiltra, né? É. E é como água, né? Um água, ali você não sabe onde é que tá. Tá em todo lugar. A gente vai conversar e vai cometer uma ousadia aqui, cara. A gente vai tentar projetar a Câmara de Vereadores de Maceió. E depois vamos falar de algumas prefeituras e da eleição da prefeitura de Maceió. E vocês podem cobrar a gente aqui, porque o erro A ia mim ser. não, cobre aí, né? Eu não sou bom nesse negócio não, de previsão. Então, eu vou falar por coligação, porque agora é uma eleição diferente, não tem um coliga, um partido com o outro, apesar de ter uma federação que junta o PT, o PV e o PCdoB. Os partidos, eles escolhem os seus candidatos, diferente de outras eleições. Isso é o diferencial dessa. Algumas informações que eu acho básicas, né? Quantas vagas estão em jogo, né? Por Isso. exemplo, na Câmara de Maceió, né? São 27 vagas de vereador. Isso. O quociente eleitoral para esse ano, a previsão é mais ou menos 16.800 votos, e 800 e alguma coisa, né? Quebrado para fazer um vereador, e aí você vai somando, né? E como é que é feito o segundo? É você duplicando a votação. Tem a história da sobra, mas a sobra é lá para frente, né? Exato, exatamente. Enfim, mas só para isso. É isso, eu vou deixar os técnicos falarem disso, mas eu vou liberar aqui o que é a grande incógnita dessa campanha de vereador do Maceió, que é o chapão do PL, né? O JHC formou um chapão, assim, tem vários candidatos com mandato e outros candidatos muito fortes, e criou-se uma briga enorme, diz que muita gente vai sobrar no meio. Eu vou citar aqui os 20 nomes mais cotados do chapão, passo para o Ricardo e depois vocês começam com as análises. É o Chico Filho, o Galba Neto, o Brivaldo Marques, o Luciano Marinho, que foi segundo lugar na outra eleição, Cal Moreira, depois a gente até fala um pouco mais sobre esse Cal, Alan Balbino, Não é Marcelo Caos, não, né? Hã? Não é Caos Moreira, não. É Não, Cal não, Moreira. Cal. Certo. Marcelo Palmeira, a Jeanine Beltrão, que não tem mandato, mas vem com a família forte, Eduardo Canuto, Siderlane, Dudu Holanda, Caio Bebeto, não é o Cabo, é o Caio Bebeto, né? João Tigre, colocar esse nome, Neto Andrade e Jonatas Omena, não conheço, Mauro Guedes, aí vem o Léo Dias, Alex Anselmo, Salete Tavares e Ibi Breda. 20 nomes. E aí, Ricardo, o que é que você acha desse chapão? Você acha que... Olha, eu não, eu já disse e vou repetir aqui. Acho que eles são especialistas nessa história. O doutor Marcelo, enfim, porque estuda isso, analisa. E o Lininha, porque transita em tudo que é área, né? Muita gente não vê, mas ele está ali. Tá ali. Ele é grande, mas ele é invisível. Ele consegue ser invisível nessa circulação. E então, eu ouvindo algumas pessoas sobre isso. Eu vou aqui citar vocês. Obviamente, podem concordar ou discordar, aquilo que eu consegui apurar com duas pessoas que também transitam, assim, semelhantemente ao Lininho, né? E que estão acostumados a lidar com esses números para vereador. Eu confesso que tenho profunda dificuldade, porque hoje tem muita história de cadastro, né? E, assim, voto espontâneo praticamente não elege mais ninguém, né? Principalmente voto espontâneo progressista, não vou nem dizer de esquerda, né? O voto espontâneo de direita tem conseguido, sim, eleger alguns parlamentares. Enfim, o que eu consegui apurar entre esses nomes ditos pelo Carlinho aqui, aqueles que seriam, vocês ficam absolutamente à vontade para discordar, e é bom que discordem, Luciano Marinho, Chico Filho, Galba Neto, Brivaldo Marques, Cal Moreira, que foi reforçado por um personagem que foi retirado, né, de última hora, PTK. PTK, né, que eu confesso não conheço. Assim, apesar de que alguns predicados chegaram, né, sobre ele na imprensa. Marcelo Palmeira, a Jeanine Beltrão, Dudu Holanda, por conta do cabo Luiz Pedro, que reforçou a campanha dele, né? Aliás, reforçou como? Abriu as portas dos conjuntos do cabo Luiz Pedro e não deixou ninguém mais entrar, porque é uma característica dele, né? Ele é dono, e, enfim, e comandante, e chefe, e por aí vai. Dudu Holanda, eu falei, né? O Siderlane, né? Que continua o um nome forte. Eduardo Canuto, que disputa. Jonatas Omena, Caio Bebeto e Léo Dias. Esses foram os 20. Lembrando, Ricardo, que o Jonatas Omena tem um padrinho, como você falou do padrinho do Cal,
que é o atual vereador Francisco Salles. Francisco Salles, exatamente. Toda a cara dele. É, que resolveu não se candidatar, né, à reeleição. Então, qual a informação que eu tenho? Que o PL deve fazer de 10 até 11, podendo chegar a um 12º se alguém aqui explodir. Quem? Os que têm voto espontâneo. E voto espontâneo aqui a gente contaria, que são da direita ou extrema-direita, como queira, né? O Caio Bebeto e o Leonardo Dias. E fora isso, todos os outros aqui são candidatos de redutos. Enfim, dos bairros, consegue eleger os conselheiros tutelares e também espalha nos bairros assessores, seja da Câmara de Vereadores ou da própria Prefeitura. Então, mais ou menos esse quadro que eu tenho aqui. Desses nomes que eu citei, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, sairiam 10 ou 11, podendo, repito, chegar a 12. E esteja à vontade para discordar e me xingar, inclusive. Agora, se for xingar a mim, prefiro o Carlinhos. Ele é mais forte do que eu. Professor Marcelo, eu queria que você comentasse. Veja bem, eu tenho uma empresa de pesquisa, MB eu Pesquisa, sei. Nós fizemos pesquisa aqui, Márcio, para vereador, e também tive acesso a outras empresas de pesquisa que também fizeram para vereador. É mais ou menos esse quadro que o Ricardo Motta colocou aí. Os prováveis eleitos no PL. Na minha conta, vão fazer 11, podendo fazer o 12º, por dois motivos. Se um cara aí da direita, tipo o filho do Cabo Bebeto, Cabo Bebeto teve 30 mil votos em Maceió na última eleição, nas duas últimas eleições, né? O Leonardo Dias, que tem todo esse pessoal nacional fazendo propaganda para ele, o próprio Bolsonaro, se um desses explodir. E outro detalhe que é bom colocar é que o PL vai ter muito voto de legenda, por causa do 22, que é o número do JHC. E o voto de legenda soma na chapa. Então, se isso acontecer, uma explosão de um cara desse da direita e o voto de legenda, ele poderá fazer 12. O 12º. A conta dele aí está dando 13. Eu estou colocando... Não, eu disse... Não, tem desse 13 aqui, disputando 11 vagas. 11 vagas. Eu coloco aí, no caso do PL, 14 disputando as 11 vagas. Certo. Praticamente é a mesma relação que o Ricardo colocou. É o Luciano Marinho, que foi o segundo mais votado na eleição passada. De voto não espontâneo, vai ser o mais votado, vai ser o Luciano Marinho nessa eleição. Chico Filho, Galba Neto, Marcelo Palmeira, Brivaldo, Ciderlande, Cal Moreira, Eduardo Canuto, Janine Beltrão, a irmã do Max Beltrão, Dudu Holanda, Caio Bebeto, Leonardo Dias, Jonathan Almeida, porque teve que ser reforço do Francisco Salles, e o Neto Andrade. Esses 14 brigam por 11 vagas. É, esse Neto do PL. Quem seria o Neto Andrade? O Neto é o filho da Simone Andrade. Sim. Ah, sim. Ele é sobrinho do Sóstens, que é juiz e agora está com desembargador eleitoral. Então, esses 14. Agora, tem outros que vão ter uma boa votação, como você disse, o João Tigre, que é chefe do torcida do CRB, é um comerciante do Vegel. Na última eleição, ele teve 2.060 votos. O João Tigre vai ser bem votado. Tem a própria Salete, pela história da tradição da família, né, que você também colocou, mas os 14 mais fortes, eu estou colocando por pesquisa que nós fizemos e tivemos acesso em outras pesquisas, são esses 14 que brigam por 11 vagas. Não está muito distante, não, né? Chegou é só esse Neto Andrade, que eu de fato nem sabia que era filho da Simone Andrade, né? Que foi vereadora. Lininho, o Ibi Breda fora, que tem mandato. Não tem mandato. Ele perdeu a última eleição. E a Jeanine, como novidade, como é que você vê a movimentação do PL, dos candidatos do PL? Você tem você conhece bem o PL por dentro, né? Por dentro, por fora, pelos lados. Olha só, eu concordo aqui com as palavras, com a análise do professor Marcelo, que de fato nós temos aí 14 candidatos que disputam bem a eleição, né? Apesar que eu digo sempre que, tirando aqueles que fazem o cadastro, como disse aqui o Ricardo, né, que todo mundo faz a mensura, eu acredito que esse ano a eleição ela possa ter um fator surpresa, né, que seja... Para vereador? Para vereador. Não que seja surpresa dizer que fulano que poderia ser eleito não será eleito, mas acredito que muitos não vão chegar naquilo que estão propondo ter, naquilo que se organizou para ter. Né? Eu acho que o PL possa assim, fazer entre 11 a 12, certo? Nós temos aí, que não foi testada na urna ainda, a Jeanine, que também está muito forte, né? Nós temos aí... Me surpreende. Você sabe por que ela está só forte, não? Dois aspectos. Pois não. Primeiro, a irmã do Max, que tem uma estrutura grande de campanha. Segundo,
toda essa parte. E é um trator para trabalhar. É um trator. Você vê que praticamente ele tem todas as cidades fazendo, participando das carretas dos comícios. Segundo, todos os mercados públicos municipais têm o controle hoje dos Beltrões, aqui em Alagoas. Que é o Caio Beltrão, secretário municipal. Era ela secretária, e o subsecretário era o filho do Max, no caso, sobrinho dela. Uhum. Passou a ser o titular, e todos os mercados públicos do município. Que é filho do Max Beltrão. Tem o controle dele, então isso faz uma diferença grande. Interessante. Então, assim, essa análise do Marcelo, Ricardo Carlinhos, sobre os eleitores de direita que não estão aparecendo, que se analisar os números da pesquisa, não aparece muito. Por quê? Porque falam que os eleitores de Caio Bebeto e de Leonardo Dias estão na República da Ponta Verde, na parte baixa, onde os institutos têm muita dificuldade para fazer pesquisa, porque ou faz com os passantes, mas não bate na porta, como geralmente acontece nos conjuntos residenciais, populares. Né? Então, assim, se um deles estourar, que ninguém sabe ainda, ninguém pode mensurar, pode ser que o PL ele chegue a fazer 12, 13. Vai depender muito do cenário de como vem Leonardo Dias e Caio Bebeto. Porque toda a força da direita está concentrada neles. Posso fazer uma pergunta para vocês? Vocês consideram a possibilidade de um dos dois não ser eleito? Veja bem, se for pelas pesquisas Leonardo, que eu fiz e que tive acesso de outros institutos, o Nani colocou muito bem. Eles não estão bem nas pesquisas. Eu sei, eu vi. Você já teve a oportunidade de ver. Então, eles não estão bem nas pesquisas. Como ele colocou com muita propriedade, é um eleitorado da classe média, média alta, que muitas vezes você está fazendo ali na Ponta Verde, aquela região mais nobre, e você não fala com o cara da Ponta Verde. De repente, é alguém que não é de lá. É um passante. Mas é bom lembrar que todas as pesquisas para vereador, tem um estudo, inclusive, da Folha de São Paulo, que mais de 50% do eleitorado só vai decidir o voto na semana, no caso, esta semana. Isso é um fato. Você pode olhar qualquer uma dessas que tem 40, 50% de indeciso. Isso é um fato a ser considerado. Né? Então, como ele é um eleitor diferente, que não é um eleitor muito periférico, quando abrir as urnas, com certeza, eles vão ter uma votação grande. Agora, um deles pode perder? Pode. Pode. Eu concordo também com essa fala do Marcelo. Por quê? Porque... como lembrar da primeira eleição do Bebeto, o Bebeto estava lá no CEP e não sabia se ganhava a eleição ou não. Disse, ó, não faço cadastro, estou aqui e tal. De repente ele estourou de voto porque foi um fenômeno. Né? Então vamos ver também se o eleitorado em Maceió, né, ele vai ter a força de transferir o voto para o Caio Bebeto. E tem um detalhe, desgaste também, quando você exerce o mandato... E sempre há aquele que diz, não era isso, a expectativa, você não consegue contemplar a expectativa do eleitor, né? Que imaginava, por exemplo, no caso do Caio Bebeto, um deputado estadual combativo, né? E não apenas ligado às questões policiais, né? De caça-bandido, mas assim também em relação ao governo do Estado. E ele tem sido, no mínimo, muito tímido, eu vou dizer, omisso em relação ao governo do Estado. Ele é um deputado que se diz de oposição, mas oposição a quê? Né? A que e a quem? Talvez o eleitor dele, e tem muita gente, eu falo de classe média, não que a classe média seja mais exigente, que é uma grande bobagem, né? Achar que o eleitor de classe média é mais crítico, não é, né? Até porque, da mesma maneira que o cidadão na periferia não valoriza o mais pobre, né, a eleição do vereador, eu, particularmente, e não estou dizendo que eu estou certo, mas assim, eu valorizo muito mais a escolha de um candidato do legislativo, seja para vereador, estadual ou federal, do que o executivo. Eu deixo o executivo para o final, né? Que é mais ou menos aquele voto da exclusão, né? Mas do vereador não, eu escolho. Eu vou lá e escolho. E normalmente o cara, vereador, dá qualquer um. Ou então primo do cunhado, do irmão, da minha madrinha, e por aí vai, né? Que acontece muito isso. Então, o Cabo Bebê teve aquela explosão de voto, mas tem um desgaste do exercício do mandato. Não estou dizendo que ele, enfim, pode perder a eleição, filho dele, por causa disso. Ou Leonardo Dias. Leonardo Dias, quando era oposição, era ativo, você via, né, enfim, nas mídias, permanentemente. Hoje, que é feito do vereador Leonardo Dias. Acontece isso. E uma coisa que eu acho super interessante, analisando as redes sociais... Ricardo gosta muito. É o seguinte, esse movimento do Caio
se você olhar a rede social dele, não teve esse crescimento, essa adesão no Instagram. Por isso que quando você pergunta se há uma possibilidade de ficar alguém de fora, um dos dois, eu acredito que possa ficar um de fora. Porque assim, Caio, será que o Cabo Bebeto vai conseguir transferir os votos? Uhum. É a grande questão. É a grande questão. Não só vamos saber de fato quando abrirem as urnas. Uhum. Saber se houve uma explosão ou se realmente foi um fiasco. Entendeu? E o Leonardo disse, cá para nós, na mesma coisa. Não estou dizendo que ele corre risco, não. Pode ser até que não. Assim, essa história de apoios nacionais... Não faz diferença nenhuma. Não faz diferença nenhuma. A não ser que assim, o Carlos Melo está apoiando. O Carlos Melo está apoiando. É uma potência. É. Ricardo Mota está apoiando. Aí eu reduzo 50 votos. A grande questão do Bebeto e do Leonardo Dias. Primeiro, ele está apostando muito, que eu acho que é um erro a estratégia do Leonardo Dias nessa questão dos apoios nacionais. Que são pessoas completamente desconhecidas. O que são essas figuras? Professor, eu sempre digo o seguinte. Você não tem um nome nacional, fora o próprio Bolsonaro. Eu digo que eleição diferente. Não tem canto nenhum. Eleição municipal, diferentemente de eleição geral, ela é muito local. Uhum. O voto, como disse o Ricardo, ele escolhe primeiro o vereador. Ele escolhe. Muita gente faz isso também. As pessoas não votam no partido. As pessoas não votam no partido. Um dado... a gente vai entrar nesse mérito ainda, mas um dado que eu conversava essa semana na pesquisa Quest é que 64% dos eleitores que diziam votar em Lula, que estavam com Lula, com a esquerda, votam no JHC. Na pesquisa Quest está claro isso. Então, quando a gente fala de eleição... E aprovam, né? Administração. Então, assim, quando nós chegamos na eleição de interior... É muito diferente, o cara não quer saber se é o Papa Francisco que está votando, se é o Bolsonaro, se é o Lula. Isso não vai influenciar em nada. Por quê? Porque é venal, sabe? É o calor do momento. Então, se a gente sai um pouquinho aqui de Maceió e você chega ali em Marechal Deodoro, Barra de São Miguel, Paripueira, a eleição, o cara não quer saber se Lula vai dizer... O Lula pode chegar e dizer assim, olha, vou votar em fulano, o Bolsonaro vou votar em ciclano. Não vai mudar o voto. Não vai influenciar. Não vai influenciar. E tem um dado importante, voltando a essa questão do Cabo Bebeto. Na eleição de 2016, ele foi candidato a vereador na chapa do PV do Silvio Camelo. Ele teve 2.900 votos. Não foi eleito. Foi terceiro ou foi quarto colocado. Mas ainda não tinha aquela onda. Né? Não tinha onda bolsonarista. Em cima da onda bolsonarista, na eleição de 2020, ele foi eleito, em 2018, eleito deputado mais votado de Maceió. Uhum. E na eleição seguinte, ainda o Bolsonaro disputando a eleição acirradíssima com Lula, ele foi mais votado de Maceió. Mas, como disse o Ricardo, ele foi um deputado de primeiro mandato muito combativo dentro das ideias que ele tem. Agora, não existe mais oposição na Assembleia. Isso. São 27 deputados que cantam na cartilha do presidente, Marcelo Vitorianos. Entendeu? Vitória. Então, o marasmo, a sessão da Assembleia, se você for lá, você dorme na sessão, não existe mais. O que existe mesmo é homenagem, comenda para não sei quem. Né? Aquela época de 82, que você tinha Mendonça Neto, Ronaldo Lessa, Eduardo Bonfim, isso aí foi em 82. Eu vivi aqui de perto, foi fantástico. Isso foi em 82, não existe mais. Era uma Assembleia. Grande questão. É muito difícil transferir o seu prestígio de voto para o outro. Uhum. Que ele está tentando fazer isso com o filho dele. Eu acho que o filho dele está com essa grande dificuldade. E o Leonardo Dias apostando em políticos nacionais, que aqui ninguém conhece, porque de expressão mesmo ali só o Bolsonaro, que não vai fazer nenhuma influência transferir o voto porque o cara está pedindo. Pode ser, Marcelo, que influencia o seguinte: do próprio Bolsonaro está dizendo assim, olha, vota para manter acesa a nossa chama do conservadorismo aqui na. Votada. Só para encerrar o PL, já entrando no MDB. No PL, pelo que me falam, tem dois dos prováveis mais votados da eleição, que é o Luciano Marinho e o Chico Filho, junto com o Zé Márcio do MDB. É isso? O Zé Márcio concordo plenamente. É isso. Deixa eu só fazer um observação. No PL, ou vai ser o Luciano ou vai ser o Chico. Na eleição passada, ele foi o segundo. O Luciano Marinho perdeu para o Fábio Costa. O terceiro foi o Kelman Vieira. O quarto foi o Chico Filho. Mas muito próximo às votações. Eu acredito ainda que o Galba não está fora desse páreo. Tá? Não, ele está. Ele aparece em todas as. Mas não vai ser um dos mais votados, não. Está bem organizado na rua. Deixa eu fazer. Mas não vai ser. Vai ser bem votado, mas não vai ser mais do que esse que você citou. Entre os nomes que a gente citou, e nos outros partidos vai ser dessa forma também, imagino.
os donos de institutos e fundação estão praticamente com um mandato garantido. Sim, né? Ou seja, eles vão no buraco do serviço público. Se o serviço público de saúde é ruim, se não chega aos moradores daquele bairro, daquela região, eles colocam um instituto, uma fundação, uma instituição qualquer, e recebem dinheiro do SUS, ou seja, nós financiamos a campanha deles permanentemente, né? E, enfim, e eles terminam se elegendo como beneméritos da sociedade. E não são. São aproveitadores do dinheiro público, particularmente do SUS, que é extremamente generoso e democrático, né? E que vai ser distribuído nesses partidos. Além da história das emendas, né? As emendas obrigatórias, né? Milhões de euros. Para cada vereador. É muita grana. Aí o cara bota principalmente onde? Na saúde. Basicamente na saúde. Às vezes coloca... Exame, né? Exame. É exame. É. Ou seja, a falha do serviço público numa área fundamental como a saúde, e de novo a saúde aparece em todo o país, né? Como o principal problema. Sim. Todas as pesquisas, eles se abastecem exatamente ali. Quem paga por isso é o Carlinhos, o Lininho, o professor Marcelo e este velho jornalista que vos fala. Agora, só finalizando aqui, se você me permite, eu esqueci de dizer. Eu tive a informação hoje de que tem um famoso personagem aqui, famosíssimo, que está gastando nessa reta final da campanha 5 milhões de reais, rasgando dinheiro. Agora, rasga quem tem, né? Eu fico impressionado, é porque a origem desse dinheiro é público. Como é que alguém acumula 5 milhões de reais a cada 2 anos para gastar numa campanha eleitoral? Você sabe, Carlinhos? Não, fica a pergunta no ar. Deixa o nosso telespectador dizer. Deixa eu partir logo para o MDB, Ricardo. Eu vou citar aqui alguns nomes, mesma lógica. José Márcio, já falamos, então esse... Kelman, Joãozinho, Alain Pierre, Fernando Holanda, Fátima Santiago, Marcelo Casado, Nery Almeida e Joca do Clima Bom. Foi o que me passaram aqui, que devem ser os mais votados do MDB. Ricardo. Na minha relação, repito, não é minha, porque eu não conheço dessa matemática, repito, sou ruim pra caramba nisso, mas vou pegando informações daqueles que conhecem. O Leninho tá olhando para cá, você confirma. Kelman, Zé Márcio, talvez Zé Márcio até à frente do Kelman, né? Mas o Kelman terá uma excelente votação. O Joãozinho, que para mim é surpreendente, né? Apesar de que o Joãozinho hoje é um dos candidatos do governador da máquina, né? Governador não, da máquina. Não tem voto, né? Aqui em Maceió. O candidato dele mesmo aqui em Maceió. Até aquela reunião, né, com o secretariado, 14 secretários, né? Votem no Gustavo Pessoa, né? Ontem teve secretário gravando vídeo na rede social. O João Aldo Cavalcante, que sempre foi um cara discreto, né? O João Aldo sempre foi um cara discreto, de repente, o João Aldo Cavalcante pedindo voto. E assim, não sei se é candidato dele, de repente ele é, né? Mas assim, você ser obrigado a isso, eu acho humilhante. Mas é uma opinião de natureza pessoal e cada um sabe a dor e a delícia de ser o que é. Fato concreto, os nomes que me colocaram aqui como Zé Márcio, Kelman, Joãozinho, aí entra um personagem que eu... E aqui, o PMDB, segundo essas informações, faz 4. Com a possibilidade de fazer um 5º, mas remota. A Fátima Santiago, que para mim é uma surpresa. O Alain Pierre, que é o candidato do Rafael Brito, né? Do tio Rafa. O candidato do tio Rafa é o Alain Pierre. Eu já tinha colocado isso porque já sabia, já tinha me dito. Né? Fernando Holanda, que é um nome forte, né? Enfim, o 3, 6, eles brigam por 4 vagas, podendo chegar a uma 5ª. Kelman, Zé Márcio, Joãozinho, Fátima Santiago, Alain Pierre e Fernando Holanda. É isso? Isso. Vamos lá. Eu coloco 7 brigando por 4 vagas. Eu acredito que o MDB faz 4. Eu coloquei 6. Remoto um 5º, mas 4 com certeza o MDB vai fazer. Os nomes que eu coloco: o Kelman Vieira, né, o Zé Márcio Filho, o Joãozinho. Você diz, mas por que o Joãozinho cresceu tanto? A máquina. Que foi o último que foi eleito na última eleição, né, na hora final da apuração. Ele teve 3.600 votos. Era o candidato oficialmente da máquina do Rui Palmeira. Né? Era o candidato do Rui. Teve 3.600. Agora, porque é uma questão de honra da máquina do governo do estado, elegeu o Joãozinho, certo? Temos o Fernando Holanda, que é vereador de mandato. Tem o Alain Pierre e a Fátima Santiago, que na última eleição ela teve 5 mil votos, mas não conseguiu se reeleger lá no PP. Então, são 5 nomes, do meu ponto de vista, brigando por 4 vagas.
E uma coisa interessante, que os Holanda podem ter três eleitos. Dois irmãos, o Fernando Holanda e o Dudu. O Dudu lá no PL e o Chico Filho no PL também. Pois é um caso inédito, de três Holanda. E é interessante essa observação, porque imaginava-se que a família só ia ter um. Quer dizer, tinha dois e agora teria um. Não, tem dois, podendo ter o terceiro, né? Eu não consigo ainda enxergar se a eleição de Fernando e Dudu uma pode comprometer a outra. Porque são duas enxadas no mesmo roçado, né? Na mesma faculdade que foram formados da política. Eu não consigo ainda enxergar. Aparecendo nas pesquisas... E tem pós-PhD, doutorado... Né? Não consigo ainda enxergar. Mas o MDB, eu acredito que o Zé Márcio seja o mais votado. Acredito. Zé Márcio Fundação, né? É, Zé Márcio. Eles são muito, muito organizados. O Kelma também é muito organizado. Acredito que esses dois aí sejam os principais, os puxadores de voto do MDB. Mas acredito também que o Joãozinho, porque tem a máquina estadual, que esteja fazendo isso, e o Alan Pierre. O Alan Pierre ele já bateu na trave algumas vezes, né? Agora, o Alan Pierre tem um fator, já que falamos do PL... tem um fator importante. Ele é muito forte no Benedito Bentes. Uhum. Onde nós já temos lá Ciderlane e Brivaldo. Eu pensava que... Ali é uma cidade, viu? É uma cidade. E eu pensava que com o desgaste ali naquele impasse, Brivaldo é candidato, não vai ser a esposa. E aí e chegou a fazer uma pré-campanha para a esposa. De repente foi decidido que o Brivaldo era o candidato. Eu achei que fosse prejudicar um pouco, mas não. O reduto dele continua forte e ele continua aparecendo muito bem nas análises. Quem? O Brivaldo. Mais do que o Ciderlane. São da mesma chapa, né? Mais que o Ciderlane. E um fato que chama a atenção é a carga que está sendo dada no Alain Pierre, que é dentro também do próprio Benedito Bentes. E o Rafa, né? Que é o Palácio também, né? Que é o Palácio também. É o Palácio. Então, assim, os candidatos palacianos, né? Eles estão com as bênçãos mesmo, as bênçãos grandes, o Alain Pierre, o Joãozinho, né? E quando você vê também o Gustavo Pessoa. Pronto. Que a gente vai falar daqui a pouco. Então vamos logo pro PP. O PMDB é mais ou menos certo, né? Exatamente. Zé Márcio, Kelma, Joãozinho, e aí Alain Pierre, Fernando Holanda e Fátima Santiago lutando por essa quarta vaga. Seis brigando por quatro. O PP, me deram seis nomes só aqui. Davi Davino, João Catunda. O mais votado está eleito. Davi Davino, Fundação. João Catunda, delegado Tiago Prado. Olívia Tenório, Pastor João Luiz e Graça Dias, que eu não conheço. Então, esses seis nomes. Aí, Ricardo. Eu consegui obter... Sobre não querer interromper, como diz o João, já interrompendo, tem aí também na chapa do PP o Flávio Moreno. Mas... Não, ele está na chapa. Agora, eu não acredito... Que pode ser um voto de direita também ali, né? Mas aí eu acho que não decola, não. E já desgastou demais. Andar no auge do Bolsonaro, o cara não... Não, mas eu estou dizendo que é um nome conhecido. Não é para a gente esquecer. Vamos lá. O Davi Davino, Fundação. O João Catunda. Robô, né? É robô. É, não é aquele robô. É o robô. Robótica. Robótica. Olívia Tenório. A filha do Chico Tenório. E o Tiago Prado, que me parece que é a grande incógnita dessa chapa. Né? Ele pode ter uma explosão de voto ou pode não ter. Ou pode a montanha parir um rato. Né? Mas é o nome que pode, enfim, dentro dessa chapa, explodir em votação, como aconteceu se ele herdar, né, esse eleitorado do Fábio Costa. Mas, repito, é um incógnita. Aliás, Fábio Costa é de quem ele se afastou, né, se separou. É o Fábio vota com o... Leonardo Dias. Alfredo com o Caio Bebeto. Foi o rompimento ali, né? A divisão da direita e extrema-direita, como queiram. A grande questão, a grande incógnita nesse eleitorado do delegado. Ele teve 10 mil votos para deputado estadual, mas não foi só apenas em Maceió, foi no estado como um todo. Lógico que a maior concentração do voto dele foi em Maceió. Mas é uma grande interrogação. Né? Uhum. Primeiro que ele tinha uma aliança com o Fábio Costa, que se parece o discurso, né? Bandido é bom, é bandido morto. Bandido preto, né? Pobre, morto. Exatamente. É? Então houve essa... Desvinculou do Fábio. O Fábio foi pelo Leonardo Dias e o Alfredo, que tem um partido, que era o presidente municipal do União Brasil, União e Brasil. Tentar apoiar o cara do PL. Acho que é falta de coerência. Mas vamos lá, então, Brasil, é uma grande incógnita do Tiago Prado, para ver como é que vai ser essa votação que ele tem. Se a gente for para a pesquisa de consumo interno, ele não está bem.
né, como os outros da direita não estão bem. Eu fiz pesquisa para deputado estadual aqui em Maceió na eleição de 2020. Quando a gente fez, a gente se assustou a explosão que foi o delegado Leonan. E deu exatamente na hora do resultado das urnas. E que perdeu a eleição para vereador em Marechal Deodoro. Perdeu em Marechal, né? O que acontece com o eleitor de mas de aí direito, ele estava é? Tava ele se momento. Esconde, é? O eleitor dele aqui foi o pessoal do PET. O eleitor dele PET, se esconde, é? Ele é o protetor dos animais. Ele teve o voto da onda ainda do Bolsonaro. Então foi em cima disso que o Leonan... Ele apareceu muito bem nas pesquisas de consumo interno e isso traduziu na hora do voto. Está diferente do Thiago Prado agora. Já não, porque esse eleitorado dele é... Mas não está aparecendo. Uhum. Então ali você tem... O PP faz três. O mais votado eleito, Davi Davino, né? O pai do Davi Filho, da FUNBRASIL. Tem o João Catunda, a Olívia e o Thiago Prado. Esses quatro brigando por três vagas. Eu não acredito que o pastor João Luiz, que na outra eleição já não ganhou, né? Ele tem mais condições. E o Flávio Moreno também. Esses quatro brigam por três vagas. Eu vou discordar um pouco do Marcelo. Dizer o seguinte, acredito que o Davi Davino ele vem se mantendo. Na outra eleição, ele focou muito na eleição do filho. Tem uma máquina, né? Tem uma máquina e vocês consideram apenas a FUNBRASIL, eu digo, eu vou além. O Davi Davino ele tem um trabalho também na cultura, com esses grupos de coco de roda, Bumba Meu Boi, grupos de futebol de várzea, muito grande também. Então, na eleição de 4 anos atrás, ele focou na eleição do filho. Nessa agora, é o filho também está focado na eleição do pai. Então, pode ser uma grande surpresa e pode ser que o Davi pai venha como um dos mais votados até de Maceió. Sim, também concordo. É? O Davi no filho, acho que inclusive tem voto espontâneo, né? O que o Davi no pai não tem, né? Não tem, diferente. E aí nós temos o Catunda, que acertou nas pesquisas, e acredito que ele deve ter alguma pesquisa quali, né? Ele começou a falar daquele coragem de enfrentar, foi para a porta do Renan, começou a focar no Renan, que se antes dele fazer isso, professor, analisando as pesquisas de consumo interno, o Catunda aparecia ali empatado com a Olívia ali em terceiro, quarto. Quando ele começa a apertar o Renan Calheiros, ele começa a subir na pesquisa. Ele conseguiu ver esse horizonte. Mas vocês concordam que o PP deve fazer 3? Eu acredito que o PP possa 3 com chances grandes de fazer 4. É, né? O problema do PP é que ele tem cabeça, como diz um popular, não tem rabo. É fraco o rabo da chapa do PP. Para poder fazer esse 4. Eu acredito em 3. Vai depender. Ele está na mesma situação da eleição passada, que elegeu o Aldo Loureiro, o Davi e mais um agora que... E não consigo fazer mais ninguém. Uhum. Aí ficou fora do PP a Fátima Santiago, a mulher do a parecida do Cabo Luiz Pedro, que era uma chapa mais ou menos parecida como eles têm hoje. Aí vai depender muito do movimento do Thiago Prado. Qual é o movimento que eu todo falo? Todo mundo põe essa pendência, né? Quando vai ser do porque, Thiago Prado? Por que se olhar para o Thiago? Primeiro, ele é o único candidato que se manifesta nas pesquisas com força, que traz a bandeira da segurança pública. Ninguém mais. Porque o Caio Bebeto é filho do Cabo Bebeto. É do combate ao bandido. É. Segurança pública parece uma coisa mais nova. Mas assim, né? se você olhar a campanha do Flávio Moreno, ela é bem parecida em cores e em trajes com a do Thiago Prado. Só que o Flávio Moreno é o Flávio Moreno Federal, tentou ali surfar na onda do Pablo Marçal, começou faz o M de Moreno e se perdeu no meio do caminho, botou um colete parecido com o do Thiago Prado, eu pensava que era... Uma arma era um cacetete, aí ficou uma coisa meio que, sabe, destoando. Mas assim, o Thiago Prado tá na rua, então ele pode ser que se o Thiago estoure, e aí há uma incógnita grande, o PP possa vir a fazer 4. Por quê? Porque a Olívia Tenório tem um reduto dela e o pastor João Luiz também tem um reduto dele. Qual o reduto da Olívia Tenório? Me perdoe. O reduto da Olívia Tenório é o mesmo reduto que ela teve na eleição passada. Que votei nos conjuntos. Na Rosana, na Carminha, Rosana Nicola, ela tem muito voto naquela região. Muito voto naquela região. Então, assim, o PP, eu acredito que venha a fazer 4 vereadores. Eu acredito, porque eu acredito o seguinte... Pode fazer até 4, é isso? Até 4. Porque vai depender muito do fator delegado Thiago
Prado. Uhum. Apesar de que ele tem muitos candidatos chamando de direito. O próprio Tiago, tem o Flávio Moreno, tem o Cabo Bebeto. O perfil mais extremado que a gente se refere à direita. Porque ele tem daí, em regra geral, você não vai tirar da esquerda 3 ou 4. Porque assim, como disse aqui o Marcelo anteriormente, o eleitor vai decidir o voto agora. Essa semana. E geralmente, nas pesquisas quali, professor, o eleitor não vota em candidato que perde. O eleitor não vota em candidato que perde. Então, assim, ele vai começando. O voto útil. Então, ele vai migrando. Ele vai dizer: peraí, Fulano não tem chance de ganhar, mas aqui Fulano tem chance de ganhar. Eu vou organizar aqui e vou seguir por esse caminho. Então, por isso que eu sempre digo que essa decisão. E o eleitor, eu conversava com duas amigas, uma mora no Jacintinho. Aliás, as duas moram no Jacintinho, que o Peixoto fica no Jacintinho, né? São pessoas. Formadora de opinião, são profissionais. Não decidi meu voto para vereador ainda. Liga mesmo, por quê? Ela fala, por que não tem opção ainda? Não tem opção. Converso ali, converso com um paciente que é psicóloga, né, a outra é arquiteta. Conversa, não decidi. Eu disse, e na sua pesquisa qual aí, no seu consultório, no seu escritório, o povo também não está ligando para isso. É que volta a dizer, é o que o Marcelo disse, o eleitor vai decidir nessa reta final. Mas sabe o que me parece também, só uma observação sobre isso, que a própria ausência da disputa majoritária fez com que as pessoas também relegassem, né, a eleição do vereador, enfim, para um plano absolutamente secundário. Mas isso está em todo canto, Ricardo. Olha, para você entender, eu tive esse final de semana no interior, na cidade de Murici. Cidade gelada. Estava tendo um movimento na Praça Central do candidato de oposição, do candidato do PP, e estava tendo um movimento calheirista com outro tanto de pessoas do outro lado da cidade. E as pessoas na Praça Padre Cícero, que é uma outra praça central, onde tem mais ambientes gastronômicos, estavam lá, não estavam nem aí. E eu dizendo, meu Deus, a cidade de Murici sempre foi tão quente, tão pujante na eleição, nos tempos dos Calheiros versus Plínio Batista. Cidade fria, fria. Muita gente na rua. Mas ali o bicho pegava, né? Agora não pega mais, né? É aquilo que eu volto a dizer. Não sei, porque na eleição passada, nesse período agora, o Olavo Neto, que foi disputar a reeleição, tinha 70%. E o Calbi tinha 12%. Quando abriram as urnas, a diferença foi pouco mais de 300 votos. Então, assim, a gente vai falar sobre política do interior, a gente vai bater papo aqui para não fugir aqui. Peço desculpa. Não, tranquilo. Não, interessante. Vamos então para o PSB. O Flávio Moreno, ele teve uma ideia maravilhosa, que foi botar um carro de som às 8 horas da noite na Ponta Verde. O pessoal da Ponta Verde está adorando ele. Um abraço. Estou logo na porta do Carlinho. Não, foi na Ponta Verde toda, porque o pessoal da padaria tava. Mas enfim, estratégia, né? Vou para o PSB. O que é que o pessoal me diz do PSB? O PSB tem um eleito, que eu vou diferenciar de todos, que é o Milton Ronaldson. Uhum. Que não é Ronaldson, né? Que não é Ronaldson, é Milton, também mas não é... Que também não é, que também não é Milton de Rio Largo, né? Como é? Não é Gonçalves, o Carlos não é Gonçalves. Pois é. E que a segunda vaga é uma briga de uns 8 candidatos, assim, com que talvez esse segundo lugar do PSB seja o vereador menos votado que entre, porque tem muito candidato de 2, 3 mil, 4 mil votos. São eles: Marcelo Maia, eu chego a tomar um susto agora com esse nome que eu vou dizer agora, Fernando Collor, digo que não é possível. Mas é o Fernando Collor. Sobrinho. Fernando Collor, Marcelo Maia, Gustavo Pessoa, Thales Diniz, Deivinho Barbosa. É isso? Tem o Juliano Oliveira também. Juliano Oliveira. Na última eleição teve mais de 2 mil votos. Na minha apuração, que o PSB pode fazer? 2. Eu hoje até tive uma discussão rápida com o personagem. Discussão não. Eu dizer para ele: olha, eu tenho ouvido que o PSB pode fazer 3. Não faz. Faz 2. Tá bom, eu não vou comprar essa briga. Mas estaria nessa lista o Milton Ronaldson, repito que não é Ronaldson, o Marcelo Maia, que seria hoje, não sei se isso é confirmável, o segundo, brigando ali ainda o Gustavo Pessoa e o Thales Diniz, que eu confesso que eu não conheço. O Gustavo eu conheço porque o Gustavo foi do PCdoB, do PSTU, PSOL, Rede. E foi Prós, Solidariedade. E agora do PSB. Foi Avante, né? Também não? Não. Não, né?
Só desse, assim, porque como ele tem um jogo histórico partidário. Como foi bem colocado pelo Carlos e pelo Ricardo, do meu ponto de vista, ele faz, o PSB faz dois. Dois, né? O menino já está eleito, o Milton Ronaldo, o segundo é o Marcelo Maia. Logicamente, tem uns nomes assim que também estão aí. É, tem Marcelo Maia, que é irmão do Davi Maia. Maia, né? Naquela região lá também do Tabuleiro, eles têm um trabalho forte. Que sempre, né, foi articulador do Ciderlande. Ciderlande. Era muito ligado aí. Muito ligado. Então, é importante levantar isso. Então, ele trouxe esse voto aí para o irmão, o Marcelo Maia. Tem o candidato aí da máquina do Estado, que vários secretários estão trabalhando na campanha dele, que é o Gustavo Pessoa, o secretário da Educação, a da Cultura, o próprio João de Tafu. Da Fazenda, né? É, da Fazenda, que fez um vídeo agora. Chave do cofre. Da comunicação, João. Né? Ela fez um vídeo agora, né? Que era namorada dele, inclusive a Renata, fez um vídeo. É? Namorada. É? A Renata é namorada do Gustavo Pessoa. Fez um vídeo pedindo esse voto e tal. Estou brincando. Mas vamos lá. É notório, todo mundo sabe. Hoje, nas nossas pesquisas que eu tive acesso, que eu também fiz, lá seria hoje o Milton Ronaldo e o Marcelo Maia. Aí tem outros nomes que correm por fora. O próprio Gustavo. Tem o Juliano Oliveira, que na eleição passada teve 2 mil votos, ele sempre é candidato. Tem o Thales Diniz, que é filho daquele ex-vereador Luiz Carlos Diniz do Tabuleiro, né? Também tem ele, que aparece bem naquela região dele. E são esses nomes assim que, a princípio, estão concorrendo. Mas eu acho que é mais provável Marcelo Maia do que o Gustavo. Porque o Gustavo não está aparecendo nas pesquisas, está lá embaixo. Mas como ele tem um eleitorado mais esclarecido, né, que de repente a gente não alcançou a esse tipo de... E agora eleitor, ele voltou a ser socialista, né? Aí de repente, quem sabe, ele, né, se tivesse uma terceira vaga o PSB, ele teria uma situação mais confortável. Eu acho muito improvável o sobrinho do Collor. Ele está tentando fazer um trabalho ali naquela região do Collor, foi marcante com aquele conjunto Vegel, lá. Vegel do Lago, né? O Vegel, com o nome daquele ali... Lagoa, né? Na Lagoa, ele está andando muito... Vigílio dos Pobres, né? Mas eu acho que ele está mais fraco do que o Deivinho, está mais fraco do que o Diniz, está mais fraco do que o próprio Gustavo. O nome, segundo, vai ser o Marcelo Maia e o primeiro é o Milton. Também concordo com o Marcelo. Você nunca aí... concorda comigo, Zé. Não, eu vou concordar. Mas assim, acredito que o Thales Diniz, ele lançou até a esposa agora, candidata a vereadora em Rio Largo. Ele é vereador por Rio Largo, ou foi vereador, salvo engano. E como eu disse aqui, o Marcelo, ele está bem... Ele tem ali um reduto importante ali na divisa de Maceió com Rio Largo. Tem esse trabalho com conurbação, né? É. E acredito que ele ali... Pode ser uma surpresa. Ele pode ter a vaga do Marcelo Maia. Pode ter a vaga, porque ele sempre foi safo. É aquele cara que não aparece, não está em canto nenhum e de repente explode de voto porque diz que ele é um bom fazedor de voto. Em Rio Largo sempre foi assim, não eu aparecia acho que nas se pesquisas. Se não for o Marcelo Maia, é mais propenso ser o Thales Diniz. Agora sim, será uma derrota, uma pergunta, seria uma derrota para o governo não eleger o Gustavo Pessoa? Do governador, né? Porque o governador deve fazer o Joãozinho, né? O Joãozinho trabalhou, vem trabalhando bem com a máquina e assim, e tem tido, diga-se passagem, né, uma atuação na Câmara melhor do que a grande maioria dos vereadores, né? De forma geral, o Joãozinho, né? Que era um cara ligado a Rui Palmeira, virou um azarão, né, na eleição para vereador, não conseguiu se eleger. Ele foi o cara, entre aspas, né, do Rui Palmeira, conseguiu e trabalhou bem ali com o vereador, se aliou ao governador Paulo Dantas. E ele me disse, mudou o MDB, disse, não, o governador prometeu me ajudar. E tem ajudado. Eu não sei como é que tem sido essa ajuda, eu confesso que não sei, mas ele tem aproveitado bem e todo mundo... situa ele como um dos prováveis. Terceiro ali na chapa do MDB. Né? Terceiro. Eu vou, para adiantar, vou juntar duas chapas que elas foram feitas para fazer um candidato. O Solidariedade foi feito... Vamos ter um PT? No PT eu vou deixar por último. Ele quer confusão. Cara. O Solidariedade foi montado para fazer a Silvânia, não é isso? E a Silvânia é feita, não é isso? Sim. Não tem alguma dúvida sobre isso? Não. Apesar de que a chapa, os candidatos são muito fracos em termos de voto. Você acha que há a possibilidade dele não fazer? Qual é o risco de não atingir o quociente eleitoral? Porque a Silvânia nunca despontou como grande votação. É 4 mil, 5 mil votos. Nunca despontou. Né? Tem um grande risco disso acontecer. Mas mesmo assim, eu acho que ainda faz a Silvânia. Porque teria que ter... O segundo, seria o Jerônimo, que é o filho dela. Teria que ter, né? Para um partido fazer um, teria que ter em torno de 17 mil votos. Né?
Então ela tem que ter aí uns 6 mil votos. Na última eleição ela teve 5 mil, salvo engano. E o restante todo dia ter 11 mil votos. Mas mesmo que não atinja o quociente, na primeira rodada ela vai para a média. Sim, ela vai para a sobra de vagas. Sobra, né? Eu acho que, com independentemente de sobra de vagas ou pelo quociente eleitoral, acho que o Solidariedade faz a Silvânia Barbosa. E por incrível que pareça, o Jerônimo, filho dela, pode ser o segundo da chapa. É o, e ser o primeiro suplente. É igual os da Fonte ali em Pernambuco, né? Que é pai e filho, deputado federal, os dois. E o que é que eles estão apostando? Qual foi a estratégia do Marco Barbosa com ela? Ele está indo por outro caminho. É. Ele não está fazendo aquela região dela. Ele está fazendo a região do voto do pessoal jovem. Que se ele pedir um amigo, rapaz, vota minha mãe, rapaz, sua mãe não conhece o votão. Agora, se ele for o candidato, o cara vota. Então, se votar dele pro tabela, tá votando a mãe, por isso que colocou o Jerônimo. Tá vendo, Ricardo? É. O PSD, então, é a mesma coisa. O PSD foi montado para que o Rui Palmeira fosse eleito. Ele vai ser eleito? Veja bem, qual foi o problema do Rui? Eu disse, isso é o Rui. Demorou muito a se decidir ser candidato a vereador. Quando foi ser candidato, já não tinha quase ninguém para ir fazer parte da chapa. Ele teve essa dificuldade da montagem da chapa. Eu acredito que ali o PSD ou faz via quociente eleitoral que seria o próprio Rui, ou, como ele disse, na sobra, na rodada, o Rui vai ser beneficiado. Em segundo ali seria o Tarcísio Melo. Está pontuando ali. O Tarcísio Melo. Mas nem a Rosa. Assim, a Rosa tem, eu acho que ela tem um eleitorado formador de opinião, a gente volta àquela conversa inicial. Esse eleitorado mais progressista, enfim, não elege mais ninguém. Pelo menos nesses tempos não elege mais ninguém. Pode ser que no futuro, eu espero que no futuro venha eleger, mas por hora não se demonstra isso não, né? Bom, aí o PDT, o pessoal do PDT que faz dois, mas tem gente que acha que ele faz um só. E olhe, né? Que é Aldo Loureiro. Aldo Loureiro. João Folha, aí tem o Cícero Almeida e o professor Valério. Dizem que o Folha é folha morta, quer dizer, do ponto de vista eleitoral, né? Já não vinga mais. Que o nome, e é engraçado isso, Aldo Loureiro, que foi ali para o PDT na Bacia das Almas, né? Que não tem nada com o trabalhismo, ou com o brizolismo, ou com o lessismo, né? Mesmo com o lessismo aqui local, tem vínculo nenhum. Mas, enfim, foi chamado, e em sendo chamado, foi, né? Topou de ser, pô, o negócio aqui tá bom. E uma das coisas, assim, que se avizinha, não sei se vai ser confirmado, é que o Cícero Almeida, né? Deve ter uma votação muito, muito baixa, né? Pelo que tem medido. Veja bem, em todas as pesquisas que eu tive acesso também, que o filho tive acesso, em relação ao Cícero Almeida, o desempenho dele está muito fraco. Pífio, né? É? Eu tive um contato com o Cícero Almeida, passei até mais de uma hora conversando com ele assim num café desse aqui de Maceió. Eu disse assim, se você não for para a rua fazer aquele trabalho nas grotas, nos piaba, onde você sempre teve uma votação, e ficar só fazendo aquela live que você está fazendo ali, você não vai chegar no seu eleitorado, não. Isso é um fato. Entendeu? Não sei se ainda vive do passado, não, porque eu tive 81% dos votos válidos quando eu fui reeleito. Faz tempo. Aquilo ficou para trás. Né? Ô Marcelo, seria a maldição da cadeira do prefeito de Maceió, que quando vai para a reeleição... O Rui seria a terceira vítima. O Rui, o grande tiro do pé do Rui, eu tinha dito ao Rui também, foi naquela aliança que ele fez lá com os Caldeiros. Concordo inteiramente. A grande referência da oposição, o protagonista da oposição. Ele perdeu o voto espontâneo, né? Ele perdeu o voto espontâneo ali, né? Se o Rui naquela eleição não tivesse feito aquela aliança, o Alfredo fosse candidato, se está aliado, até poderia ser qualquer outro candidato, é para perder, então vamos perder com alguém nosso. Quando foi para os Caldeiros ali, foi um tiro no pé, e para se refazer não vai ser fácil. Que eu acho que um dos males do senador Renan é exatamente essa história. Você é meu amigo, você é meu irmão, você é meu inimigo, eu pego, como, arranco o fígado. Então. Ou seja, essa falta de uma estabilidade, digamos assim, nas relações, o eleitorado também, mas não é possível, esse cara era inimigo aqui do outro e agora é amigo e irmão. Né? Não, como amigo. Ele falou, o Rui falou no debate lá de 2016, quando ele disse no debate. Você está pensando que aqui é o povo de Murici, que pega um saco de dinheiro na mão, está bem grotando? Não, peraí, calma, rapaz. Né? E de repente mudou e virou amigo, irmão. É um irmão. Aí perdeu o tanto que agora o Renan vetou, né? A candidatura do Rui a prefeito. O Paulo disse que era o melhor quadro daqueles. Também acho, era o cara que possibilitaria a existência de uma disputa, porque não tem disputa, em Maceió. O Rui seria o nome, e aí o Renan disse, de jeito nenhum, não vai.
Mas voltando, mesmo. Já que você perguntou, no PDT, eu acho que faz um. E o nome mais cotado é o Aldo, que teve quase 6 mil votos na eleição passada. Sim. E foi eleito pelo PP naquela chapa difícil. Ele é primo do Léo Loureiro, que comanda a PAG, que já foi deputado. Na última eleição, o Léo teve quase 30 mil votos. E teve muito boa votação em Maceió. Eu fiz pesquisa e vi que ele está muito bem pontuado, o Aldo. Eu esperava muito aqui que o Cícero Almeida pudesse se reabilitar, mas pelas pesquisas não mostra isso. O João Folha tem um desempenho até melhor do que o próprio Cícero. Né? Então eu acho que ali faz um e esse nome é o Aldo Loureiro. Eu concordo. Concordo também. Concordo. Então vamos logo para o Podemos, o penúltimo. Mas aí também é. Podemos é uma chapa formada para eleger o Samir Malta, é isso? Exatamente. Isso, também, né? Eleger o Samir, não tem. E faz um, né? Esse Sheila Rocha, Fábio Loureiro. Que o Samir chegou a desistir, a ser prefeito de Mata Grosso. Não, era o filho dele, César, né? César, que era César Malta, filho. Era o nome do pai dele. Né? Quando ele chegou em Mata Grande, viu que o resultado lá era improvável ele ganhar, ele recuou e voltou para ser candidato a vereador. Está eleito no Podemos, o Samir. Pronto, então chegamos na federação. A turma da federação... Calma, tem Republicanos e União Brasil. Zero, então, né? Zero. Zero. Esses dois partidos, eu acho muito improvável atingir o quociente eleitoral. Ah, vai pela média. Ele pode ir pela média, pela sobra, né? Vagas. Sobra. Mas se for atingir o quociente eleitoral, nos Republicanos é o Pastor Oliveira, né, que já tem vereador da Universal. Universal. É, que é da Universal, ele é vereador de mandato. E no União Brasil surge dois nomes, pelas pesquisas que a gente viu, que é aquele David do Emprego. E tem uma menina que está aparecendo também nas pesquisas, que é a Júlia Nunes. Que é advogada. É advogada. Militante. É uma figura. Se ele fizer, pelo conceito eleitoral, pode ser. Por isso que eu digo, poderá. Combativa, né? Bem combativa. Ela é bem combativa. Pode ser ela ou o David, e do outro lado pode ser... O pastor do Republicano. Mas a turma... Pastor Oliveira. Pastor Oliveira. A turma disse que... E pastor Oliveira também tem um caso importante. Não interrompendo. Tem um caso? Não. Tem um caso interessante. Eu pensei que... Eu já ia dar uma João Kleber. Perdeu, opa, também, perdeu também a eleição para vereador de Marechal Deodoro e 4 anos depois se elege vereador em Maceió. A turma que faz cálculo... Junto, os colegas de vocês dizem que essas duas coligações vão zerar. É possível? Sim, exatamente. Por isso informação que poderá. Poderá. Né? A gente não diz, dá certeza, faz. Nas nossas previsões lá que a gente vai postando cada minuto quarta-feira, eu digo claramente, poderá. Então, poderá, todo mundo sabe que poderá fazer ou não. Então, chegamos aí no último pessoal da federação, que é o PT, o PCdoB e o PV. O pessoal de lá jura que fazem 3, por causa do voto de legenda e tudo mais. Já foi forte o 3. No último, na última eleição foi muito fraco. Desgaste, voto de legenda desgaste, né? Não é brincadeira, o PT apoiou muito. E quem vai ter mais voto de legenda, Carlos, vai ser o 22. 22, né? Por causa do prefeito. E a turma que faz conta disse que faz 2. E aí há uma briga pelo terceiro lugar, porque talvez a Teca suba para a Assembleia na próxima eleição. Acho que a briga já é pela segunda vaga, né? Porque a primeira está com a primeira consolidada com a Teca Nelma. Então, Teca Nelma. Teca Nelma teve mais de 5 mil votos na última eleição, está eleito. E aí outros 4 nomes surgem. Também Fundação, Instituto. Fundação barra Instituto. 4 nomes surgem. Charles Herbert. O Silvio Camilo Filho. Que é outro candidato palaciano. Palaciano, exatamente. Secretário de Esportes. Né? Apesar de que ele se criou, né? Ali na secretaria. Se criou. Ele, a secretaria foi colocada para ele se preparar para ser candidato a vereador. E fez um trabalho, né? Nas com grotas. Capilaridade interessante, né? Aqueles torneios das grotas, ele chegou aquele eleitorado que ele não chegava. Ele estava ali muito perto da Cláudia Petuba, a Cláudia sai, ele fica e conseguiu se consolidar. Aquele dia, o Carlinho dizia que a Cláudia perturbava o Charles Herbert. Não sei se é. Como ele é um provocador, né? Então, o Charles Herbert, o Silvio Camelo e 2 do PT, que é o doutor Valmir e o pastor Wellington. São esses nomes que aparecem. No meu dois bons nomes, diga-se passagem. O pastor Wellington tem um trabalho interessante. Excelente. O Valmir também. Nas pesquisas, quem sabe um vereador combativo, né? Nas pesquisas. Bem na frente, a Teca Nelma, uma vaga dela. A segunda vaga, eu acho que briga. O filho do Silvio Camelo com o Charles Herbert, que cresceu muito nessa reta final, Charles Herbert. E o quarto, correndo por fora, é o vereador Valmir. Doutor Valmir, que na última eleição ele entrou por um aborto. 1.600 votos. Então, do meu ponto de vista... Na velha rodada. Na velha rodada, já nas últimas rodadas. Então, aí vai dar
a Teca Delma e brigando pela segunda vaga, o Charles Hebdo com o Silvio Camelo Filho. É isso, e há quem diga que o Charles Hebdo, não sei se é o caso, estaria na frente a essa altura do Silvio Filho. Mas Silvio Filho é um profissional, né? Silvio Camelo, pai. Não, o Silvio pai é um profissional, né? Um profissional. É, você viu que a mãe dele foi candidata e não se elegeu. Mas por pouquíssimos votos. Ela teve mais de 5 mil votos. Quase que se elege naquela chapa do MDB. Né? E ele fez um evento agora esse final de semana que botou, acho que, quase 2 mil pessoas no ginásio de esporte dele. É, mas tem gente que fez cadastro com 50 mil pessoas para ter 5 mil votos. Mas o grande problema, a maioria desse cadastro, meu caro amigo Ricardo Mota, é que tem pessoas que estão em 10 cadastros, eleitor. Ganha dos 5, dos 10 e não vota em nenhum. E não vota nenhum. É. Ainda responde a pesquisa agora, de forma como quer. É. Agora, tem uns profissionais de cadastro que faz diferente. Por exemplo, você está no cadastro de um candidato desse aí. Se tiver meu nome, pode me dizer. Não, como é que acontece? Ele cria uma empresa fictícia de pesquisa eleitoral. Ou ele vai em loco ou ele faz a ligação, porque ele tem todos os seus dados, seu endereço, tem tudo. Cópia do seu título eleitoral, tal. Ele liga para sua casa. Ô, João, o João vai votar no candidato X. João, você vai votar no candidato. Você vai ter que ir para vereador. Se ele disser X, porque ele está achando que é uma empresa de pesquisa, então ali ele mantém aquele nome no cadastro. Se ele falou outro nome, então ele sabe que ele está em outros cadastros, aquele ele tirando do cadastro. Então, a possibilidade de acerto do cadastro é maior do que aquele que faz de qualquer jeito. É assim que eles estão profissionalizando os cadastros. É o refinamento do cadastro. Refinamento, já saiu o cartão que colocava em cima da urna eletrônica, entrava para receber. Cadastro 2.0. Acho que é 2.2 já. É, né? A gente fechou mais ou menos a Câmara de Vereadores e eu queria passar uma rodada das prefeituras do interior. Prefeitura de Maceió, Ricardo. Você acha que vai ser. Tem disputa. Tem disputa, né? Não tem o que falar. O tio Rafa passa dos 2 dígitos? Pois, veja só. Ele está com 10, né? Eu acho que o tio Rafa ele pode chegar a 15% ou 20%. Eu imagino ainda, né? Nessa reta final aí, com o gás que, enfim, ele deve dar na campanha, com grana também, a máquina, a própria máquina. Tem a máquina da prefeitura e tem a máquina do governo do estado. Eu acho que a dúvida nessa altura é saber se o JHC ultrapassa aquela votação do 81%. Eu fiz até um cálculo, enfim, fiz equivocadamente, errei, né, dizendo que ele não passava e tal, mas aí o cara me corrigiu, disse, olha, nos votos válidos ele pode passar de 81%, porque era 74%, né? Não, é 74%, mas vai para os votos válidos, ele pode passar. E a dúvida é só essa, ele bate o recorde do Cícero Almeida ou não bate? Ainda é uma grande dúvida, porque naquela eleição de 2008, o Cícero teve 81% dos votos válidos. Foi. Teve dois concorrentes, né? Que tinha o Judson, pelo PT. Que era um bom nome, né? E tinha a Jurema, Solange Jurema. Um teve 8, outro teve 6, vamos somar que deu 14, teve mais alguma coisa. Solange teve 8, né? Mas ela teve menos do que o Judson. O Judson foi o segundo. Aí ele teve 81 dos votos válidos. Existe essa grande possibilidade. Mas o tamanho da campanha do Rafael é muito maior do que a do Judson e do que a da Solange. Porque o governador na época era Teotônio Vilela, ele não deu esse investimento na Solange só na reta final. Mas do Rafael não. Tá, o Teo não deu investimento nem da campanha do sucessão dele. A campanha dele. Do Rafael é uma campanha cara, caríssima. Um bom marqueteiro. Já gastaram mais de 5 milhões. Né? Oficialmente, né? Oficialmente. Então, quer dizer, eu acho que ele vai passar, logicamente, os 2 dígitos, mas que pode ter mais de 81% o JHC, eu não tenho dúvida. Eu acredito que o JHC ele passe de 81. Acredito, porque nós vamos chegar agora nessa reta final. O voto chamado voto útil. As pessoas não votam em quem perde. Em quem perde, tá? Boa parte do eleitorado é assim. Boa parte do eleitorado é assim. Tá? O Rafael, como se fala aí, ele é o candidato dos Calheiros, não vingou. Impressionante. Por mais que ele tenha, por mais que o Rafael Brito tenha colocado volume de gente na rua, mas não impressiona, não convence. As pesquisas Qualis, elas mostram muito isso. Tá? O Rafael, ele foi secretário, foi isso, foi aquilo, tal, mas não conseguiu vingar junto à população, nem mesmo na parte alta, nem na parte baixa. Por mais que ele tenha lido para eventos com Kelman,
Ele tem ido para eventos com o Zé Márcio, tem botado muita gente, mas muita parte, uma boa parte desse eleitorado vota com o próprio JHC, porque é o eleitor que vai votar, vai migrar para o voto útil, né? É, eu não acredito que o Rafael, se ele chegar ali a 10, 11... Não, acho que 10 ele já chegou. Acho é, que ele chegou ali... Chega a 15, não sei. É, não sei. Não, eu, acho assim, que... eu acho que não chega a 15. Eu acho que chega a 15, né? Apesar de... Porque às vezes... Eu acho que também chega no máximo a 15. É. Se chegar, eu acho que chegar, chega a 12. Porque tem que ter um fator para ele ter esse crescimento. Alavancar, qual foi o fator, né, que teve? Nenhum. Inclusive o fator que teve foi negativo, que ele foi suspenso. As redes sociais dele, ele foi... Por desrespeitar a eleição do pleno. Aquele vídeo foi a única coisa que eu vi as pessoas comentarem. Eu até brinco, foi o vídeo dos três bêbados e o lacrador, né? O lacrador era o JHC e os três bêbados eram Dantas, o Renan Filho e ele, né? Rafael Brito, para a porta do prédio, né? É. Não é a porta do JHC, era a porta do prédio onde moram várias famílias. Exatamente. Isso é de uma estupidez tão absurda, de falta de educação, de civilidade, de maturidade, impressionante. Foi a única peça de campanha que eu vi repercutir. É. Porque... Que o Carlinhos batizou de Os Três Bêbados. Eu levo essa. Quando a gente sair daqui, tu vai ter uns 10 candidatos a vereador reclamando que a gente não disse o nome dele. Mas tudo bem. Mas tudo bem, não tem problema nenhum. É. Das prefeituras, eu vou fazer a seguinte dinâmica. Assim, as pessoas dizem que de 80% a 90% das prefeituras de situação vão vencer a eleição. Ser reeleito, né? Ou emplacar o sucessor, né? Então, eu perguntarei a vocês, quais são as eleições municipais que vocês estão mais de olho? O que é que vocês acham que vai ser diferente? E por quê? Eu queria começar, Ricardo. Não, eu não tenho opinião sobre isso. Confesso, assim, acompanho basicamente. Ouço algumas pessoas sobre isso, pergunto como é que está ali, como é que está Marechal. É uma cidade mais próxima aqui, tem alguns nomes conhecidos, né? Enfim, Murici está definido. Murici, a eleição começou assim. Qualquer pessoa pode ser eleita em Murici, desde que chame Remy Filho. É? Não sei se era exatamente isso. Mas já disse que tem uma movimentação lá, disse que tem a surpresa, né, do eleitorado municipal, confesso que não sei. E Marechal Deodoro, a história demonstra, me parece que o candidato do Cacau do Cacau, né? O Bocão, o Bocão do Cacau agora, né? Bocão do Cacau. Bocão do Cacau é favorito. Mas Marechal, as outras eleições são complicadas demais, né, Tom Marcelo? Vamos lá. Eleição de Marechal, para dar uma radiografia rapidamente do Estado. Na eleição de 2016, o Cacau não era prefeito, ganhou por 8 votos do Júlio Damas. 8 votos. Na eleição de 2020, ele já tinha a máquina do município, o apoio do Togo, que é um homem de dinheiro, que era deputado federal Sérgio Toledo, o governo do Estado, ele ganhou por 21 votos, no mesmo Júlio Damas, né? Mas essa eleição, como eles tiveram duas situações muito complicadas nessas duas eleições, eles tomaram algumas providências, né? Porque eu estou eleito, não foi o que ele fez agora, fez uma campanha com outra estrutura para não ter a surpresa daquela votação que eles tiveram. Qual a estrutura, Marcelo? A estrutura da máquina do Estado, eles receberam, salvo engano, mais de 100 milhões do dinheiro da água. Quer dizer, muito dinheiro na venda da água. Tem imobiliárias também, lá, né? E parece-me que a sociedade lá, a população, o eleitorado, não entendeu bem o Cristiano ser o vice. Parece o Cristiano foi benzo na campanha, né? Parece que não pegou. Se ele não tivesse com o menino, até que tivesse apoiando. Era uma situação diferente. Eu acho que lá vai a situação é mais confortável para o André Bocão, mas é como disse, como teve duas eleições que ninguém esperava... Pode acontecer de novo, mas eu acho improvável, eu acho que o Bocão ganha. E como você bem disse, mais de 90% dos prefeitos, ou de quem ele apoia, porque tem prefeito que já tem dois mandatos consecutivos, vai fazer o sucessor. Porque tem a máquina do município e muitas dessas prefeituras recebeu muito dinheiro. Capela, minha cidade pequena, recebeu da água 17 milhões, um dinheiro extra. Então faz a diferença. Um cadastro único, né? É? Todas as prefeituras têm, né? Eu vou discordar do Marcelo. Mais de 90%, só para finalizar, mais de 90% vai estar eleito, certo? E eu sempre digo, olha, cidade, só tem uma única cidade do estado que tem, poderá ter dois turnos, porque tem que ter mais de 200 mil eleitores, que é Marcelo. O restante é só de um turno. E a oposição, tipo uma cidade como Murici, terra dos Calheiros, que tem uma dinastia de mais de 30 anos. Não, começou com Sumério. Sumério chamado Sumério Calheiro. Ainda acha de ter dois candidatos? Rio Lago, não, porque o prefeito lá é corrupto, é isso, é aquilo.
Hã? Foi preso recentemente e tal. No entanto, a oposição tem 5 candidatos. Mas está limpinho, pode fazer a primeira comunhão, não tem nada contra ele. Tem 5 candidatos à oposição? Aí é muito difícil querer ganhar. Isso é uma estupidez. Então, aonde a oposição está dividida, eu acho muito improvável conseguir êxito. E algumas cidades assim que poderão ter uma disputa, que está bem acirrado, empate técnico, Estrela de Alagoas, da família Garrote, do Arlindo contra o irmão do Vanderlei, Roberto Vanderlei. Eu tenho uns amigos que eu vou mandar prefeito falar. Itinerante, né? É, é prefeito de Taquarana, está bem disputada a eleição. Tem umas pessoas que eu gosto de mandar para a Estrela, prefeito. Cobrir a eleição. Taquarana está bem disputado, o atual prefeito com o ex-prefeito Bastinho, é uma eleição que vai ter uma disputa, mas só tem 2 candidatos. É a cidade de Joaquim Gomes, com o candidato do prefeito Adriano Barros, que é o Elias Chalon, contra a candidata da oposição, que é a Rita do Araçá, uma eleição bem disputada. Mas a gente conta nos dedos. Palmeira do Zinho, o cara roteiro, foi um bom gestor. Roteiro. Palmeira do Zinho, o cara foi um bom gestor, o imperador Júlio César, né, que está lançando a tia. No entanto, tem 3 candidatos à oposição. Né? O Cristiano Ramos, que é vereador, o sobrinho do Marcelo Vitor, que é o Gervásio Neto, e a mulher do James Ribeiro, que já foi prefeito, que é a Mozabella. Então, como é que o cara foi um bom gestor? Recebeu muita grana do dinheiro da água. E ainda tem 3 de oposição? É dar um tiro no pé. Então, eu não vejo nenhuma novidade que você diga... Não, a oposição vai fazer quase ninguém no interior afora. PL só vai fazer um, que é o próprio JHC. O MDB faz 65, o PP 38, o do republicano do Antônio Albuquerque faz 5, o PT poderá fazer lá em Olho d'Água do Casado com o candidato do Zé da Ematé, e o PL, que o JHC quer ser governador, só vai fazer o JHC. Mas deixa eu dizer, em relação a isso, o MDB faz com folga. Agora, quem estiver no poder em 2026 ganhar a eleição... Seja qual for o partido, vai ter a maioria dos prefeitos na próxima eleição. Concordo com você. Porque é o que acontece, né? Eles migram com uma facilidade impressionante. E como o STF já garantiu que majoritário não tem fidelidade partidária, não tem fidelidade. Nem majoritário, nem proporcional. Eu já vi cartaz assim, o prefeito ao lado do Renan, do Arthur Lira, do Bolsonaro, do Lula. O próprio Renan essa semana gravou um vídeo dizendo o MDB. Engraçado. O PP. Você acha que é uma dica aquilo ali? Disse, ó, nós somos... 2 irmãos, eu e o Arthur. Não, siameses. Assim, eu vou voltar a dizer, porque eu discordo do Marcelo. O Adson Regis, Pindo Vênia, aqui é o Cada Minuto, escreveu certa feita, uns 2-3 meses atrás, um texto que eu gostei muito, que ele dizia assim, o eleitor está mais sabido do que nunca e está sabendo enganar na pesquisa. Por quê? Porque o que aconteceu, Ricardo, Carlinhos e Marcelo? Marcelo é do Instituto de Pesquisa. Muitos institutos, eu nunca vi um boom, uma explosão de instituto de pesquisa como nessa eleição. Foi exatamente. É quase um instituto de pesquisa por município em Alagoas. Pensei que era por candidato. Não, é quase a mesma coisa, bem parecido. E cada um da sua realidade. Só que muitos usaram, antigamente, eu me lembro que dizia assim, passava com a prancheta para fazer a tabulação, a pesquisa do voto, estava assim, casa branca, portão preto, tem uma árvore na porta que era para pontear aquele voto. Hoje em dia, não. Chega com um tablet, georreferencia, foto da casa, ainda grava se for o caso, e passa para o candidato. Mapeia a cidade inteira. Então, o eleitor, ele começou a entender isso. Quando se fala assim... Me monitorando, né? Está monitorando. Então, assim, quando fala que o eleitor, ele pode ser... que os municípios possam eleger 90%, eles podem. Porque eu acho que o eleitor está sabido demais. E o eleitor está dando resposta onde ninguém imagina. Está dando resposta onde ninguém imagina. Vamos lá. Vamos falar de Marechal Deodoro 2016. Afastaram Cristiano Mateus. Primeiros teus. Cacau ganha por 8 votos. Na próxima ganha por 21. Peraí, o que foi que houve? E há um fato interessante em Marechal Deodoro, que todos os institutos de pesquisa, eu estou falando de todos os institutos de pesquisa de Alagoas, fizeram e começou a entender nessa semana, da semana da eleição, começou, sempre era 67 a 20. A eleição inteira. Depois começou, Cacau caindo, Júnior subindo. Estou falando de Marechal Deodoro. Chegaram empatados no sábado da eleição.
empatados nas pesquisas de consumo. Você interno. Fala na eleição 2020. Essa eleição está diferente? Não está. Por mais que se tenha o saco de dinheiro, o dinheiro da BRK, os prefeitos estão bem, estão folgados. Saco de dinheiro não é com ele, não, né? Saco de dinheiro é com o Marcelo Vitor, né? Não foi eu que disse, não, foi a Polícia Federal. Né? Mas o que acontece, Ricardo? O candidato, se você lembrar, Dudu, candidato à reeleição em São Raimundo da Laje, ele perdeu a reeleição com 85% de aprovação. Nós falamos do caso de Muricy, Olavo Neto, 70, Calbi, 12, quando fecha a eleição, pouco mais de 300 votos. Você vê o caso de dois Riachos, Ramon Camilo contra Jorge Duca, há 4 anos atrás, 200 votos. 200 votos de diferença. Se você vê o caso de Junqueiro, como foi a diferença de votos, mínima também. Então, o eleitor, por mais que... Porque eu digo uma coisa, o eleitor está enganando e vai desmoralizar os institutos. Eu acredito muito que a maioria vai acontecer isso. Por exemplo, nós falamos aqui de Maceió e tal, Arapiraca. Arapiraca não tem resolvido eleição. Está, né? Resolvido. Não tem o que falar de Arapiraca. Não tem o que falar de Arapiraca. Ah, mas Penedo lá, o Ronaldo versus os Márcios, 60-40. Eu não acredito que seja. Se for, vai parabéns para os institutos de pesquisa. Mas quem circula na cidade, que vai entender o movimento, Marcelo, o eleitor... Ele está mais inteligente do que a gente imagina. O político, os institutos estão subestimando a capacidade do eleitor. Lembra daquela eleição de Piranhas? Melina Freitas na reeleição, que Dr. Dante ganha a eleição que ninguém imaginava, porque todas as pesquisas eram Melina Freitas explodindo lá em Piranhas. Vai acontecer isso muito em Alagoas. Dois Riachos, uma cidade que tem o domínio da família Moura há 20 anos. Foi Siloé, Siloé, Joãozinho, Jeane, Jeane. Tem um médico lá. Senador Rio Palmeira. Senador Rio Palmeira. Está dando dor de cabeça a Jeane Moura. Jeane Moura com dinheiro da água que vendeu, a cidade está lá organizada e tal. Mas é que as pessoas estão cansando. E o eleitor está calado. É isso que eu volto a dizer. Não subestime o eleitor. Pô, ah, não, porque fulano é pobre, vai vender o voto por 200 reais, por 1 milheiro de tijolo, por 1 milheiro de telha. Isso está acabando. Está acabando tudo, Lininho? Não. Mas quando você começa a analisar o sentimento... O otimismo da sua parte. Não, não é otimismo, sabe, Ricardo? Ó, não é otimismo. Quando você vê o Brasil... Considera todas as possibilidades. A eleição passada, 2022. Quando você vê uma eleição de 2022, que nacionalmente o Lula e o Bolsonaro praticamente empataram, claro, e o Brasil segue dividido até hoje, e o país está dividido até hoje. Continua. Né? Continua. Então você... Começa a entender que no município, lá no interior, é uma eleição que pega fogo. Por exemplo, lá em Bateguara mesmo, o Geo Cruz ganha folgado também, nós não falamos também. Eu acho que essa comparação, quando você coloca a questão da eleição nacional, ela não tem a mesma implicação, porque a polarização no interior não é ideológica. Não. É grupo, como sempre teve, interior sempre mas teve. Sempre. Azul e encarnado. Mas quando eu estou dizendo de aí não é de ideologia. Porque às vezes o Marechal Deodoro está de bolsonarista. Prefeito. O Bolsonaro ganhou lá, o Davi Filho ganhou do Renan Filho lá dentro, o Rodrigo Cunha ganhou do Paulo Dantas lá dentro. É uma cidade. Por quê? Porque é uma cidade que tem sua formação totalmente militar. São 7 filarmônicas, aquelas crianças todas lá, todos seguem a mesma regra, aquela coisa toda. Então, assim, muitos jovens saem de lá para a banda do Exército, sabe? Então. Tem uma formação. É uma cidade. Marechal Deodoro, se for olhar, é uma cidade ideologicamente de direita. Uma cidade ideológica. E muito próxima de Maceió. A prova é tão grande que nos últimos 4 anos, 8 mil eleitores. É demais. É. 8 mil eleitores. Não aumentou. Apesar de a gente concordar muito durante todo o debate aqui, ele comigo. A divergência é salutar. Eu continuo dizendo, logicamente, que eu falo pelo trabalho que eu faço. Porque, infelizmente, tem os bons e os ruins institutos que fazem para manipular, né, para induzir o eleitor, e assim vai. Mas eu não tenho nenhuma dúvida, e vou provar isso no dia 6, quando sair o resultado oficial. Quando eu fiz aquela postagem na sexta-feira do Cada Minuto, eu dei a minha cara a tapa. Foi muito boa. De 102 cidades, eu
cravar, inclusive, carinho. Peço a tá querendo me matar. Eu acho, assim, o que eu tenho ouvido é isso. Deve em torno de 90%. Mas exato. Se der diferente... Eu tenho certeza disso. Porque você tem que lembrar, não é só a questão do dinheiro, ter o dinheiro da água. A situação hoje dos caixas da prefeitura é muito diferente. Tinha época que a prefeitura passava 3-4 meses sem pagar. Uhum. Hoje não. Tem dinheiro. Desde a época da pandemia que os caras ficaram com dinheiro no caixa. Aí veio o dinheiro, muitos da água. Muito antes disso, Marcelo. Antes disso. Muito antes da pandemia. Pagar em dia, como todo mundo faz, tal. Pagar em dia é obrigação. Então, senão você fica no cálculo. Tem cada lei de responsabilidade fiscal. Tem todo mundo. Outro detalhe, o que é que estão fazendo hoje? Os prefeitos estão tendo mais cuidado. De primeiro era um desse caso. Hoje não, os caras estão fazendo realizações na cidade. Além disso, cidades pequenas por aí, tem 1.600 contratados. 1.600, são 1.600 famílias que já votam no subemprego, prefeito. E a história do cadastro único. Entendeu? É festa. Então, e esse ano também, Marcelo, tem uma... Vocês acham que o CIS, tanto em Matriz como em São Luís, vai perder? Acho muito improvável. Em Matriz ele ganha, entendeu? E o Fernando ganha bem em cima do Marquinho. Entendeu? Mas em São Luís do Quitunde há uma disputa. E é muito importante que as forças de segurança lancem seus olhares sobre São Luís do Quitunde. Pronto, exatamente. Clima lá está muito... Eu estou falando porque estou acompanhando de perto. É verdade. Cícero Cavalcante pode perder a eleição. Você me deu a deixa para... Eu já agradeço a presença de vocês, porque a gente já está... Eu quero fazer uma pergunta a você. Não, mas eu vou encerrar com você, Ricardo. Não, eu quero fazer uma pergunta a você. De quem é esse jingle em Estrela da Lagoa? De qual dos dois candidatos? Diga. Isso é o belo, o feio, o sujo e o malvado. Essa música de Ennio Morricone. Isso é um clássico. É um clássico. Queria, Lininho, agradecer a sua presença. Okay. Professor Marcelo, agradecer. Eu acho que foi um debate rico. Houve essa divergência no final. A gente, a eleição só se decide realmente no dia, quando se abre os votos. Vamos estar todos na expectativa. Vamos estar aqui já fazendo aqui um comercial. No domingo, ao vivo, a partir de 16 horas, eu e o Ricardo, a gente vai estar vendo se tem alguns convidados, para fazer a cobertura da eleição, tanto local quanto nacional. A gente vai estar aqui acompanhando os números e tecendo os comentários em cima. Conto com a presença de vocês, participando também, tradicionalmente, sempre a pessoa participa. Ricardo, eu só queria encerrar com... uma coisa que é uma preocupação sua, você sempre se preocupou com isso. Quais são, pegando a deixa do Lininho, quais são os municípios alagoanos que a segurança pública deveria abrir o olho, ter uma... Olha, cuidado maior? Olha, não sei se a segurança pública... Hoje eu estava vendo a história de Japaratinga, né? Enfim, a reclamação, inclusive, pessoal, na Polícia Federal. Não sei se é o caso, tá? Como tem um embate muito acirrado no município, você não sabe quem tem razão. Mas, efetivamente, a presença da polícia militar, vou repetir, com comando político, é extremamente lamentável. E, por isso, acho que município como que já está definido, né, Junqueiro, mas, além da presença das forças nacionais, do Exército, acho que a Polícia Federal tem que fazer um trabalho preventivo. Porque são cidades onde o cheiro de pólvora, né? Eu citei Junqueiro, porque é um caso notório, específico, mas tem outros também. Eu recebo informação, não sei se vocês têm informação mais do que eu, que Roteiro também é um perigo, né? Enfim, municípios que eu acho que, além do trabalho, da presença ostensiva das forças nacionais, a Polícia Federal deveria fazer um trabalho de investigação para detectar o ovo da serpente. Porque aqui, até pela tradição de crime político, com um detalhe, sem que se chegue ao mandante, é enorme. E se a gente achava que tinha passado por essa fase da história de Alagoas, a gente está vendo muito nitidamente que não passou. E não concordo, nem vou concordar nunca, nem acho que a gente deva naturalizar que o comando das polícias, da Secretaria de Segurança Pública, esteja em mãos políticas. E é o caso agora, já falamos sobre isso em mais de um CMcast. Então, repito, a presença da Polícia Federal, além da força ostensiva do Exército, enfim, no dia que antecede, porque na verdade é isso, né? A presença é na véspera e no dia. A presença da Polícia Federal seria fundamental para, com o trabalho de inteligência,
evitar que outros tombem. É a minha opinião. Então, só para encerrar, queria que o pessoal acompanhasse o blog do professor Marcelo, o blog do Lininho. O Lininho e seus leitores estão reclamando que você precisa escrever mais. Vou voltar esses dias. É, né? E acompanhar a nossa cobertura e o blog do Ricardo. Muito obrigado, gente, por tudo. Obrigado, Ricardo. Obrigado também, cara. Grande abraço, pessoal.